Salve, venho aqui agradecer a Secretaria de Obras Públicas de Curitiba, Paraná. Sou Rafael Crispim Bezerra. Muito obrigado por realizar a manutenção do asfalto aqui na rua República Guarani 04, com a rua Poria ali inteira, pois ela estava totalmente emburacada e agora está consertada com o tapa-buraco permanente. E enquanto ele durar, agradeço, pois por causa do alto fluxo do trevo do Atuba, a minha comunidade virou um tráfego muito pesado. Mas estamos juntos aí por uma Curitiba melhor para todos. No Facebook Atuba, uma Curitiba melhor para todos, estará as fotos também do local, que só tenho a agradecer. Obrigado aí, Rodrigo Araújo. E é isso, galera. Como vocês podem ver, o fluxo aqui é muito alto por causa do trevo do Atuba, mas os buracos foram consertados. E isso que eu faço é somente um serviço comunitário, voluntário. Ninguém faz, eu faço. Enquanto eu morar aqui, as obras vão acontecer porque eu corro atrás. Um salve abraço a todos. Uma ótima sexta-feira a todos. Aqui é Rafael Crispim Bezerra. Por uma Curitiba melhor para todos. Em consolação e prestativamente, em apoio à Prefeitura Municipal de Curitiba, Paraná. Um salve abraço e até o próximo vídeo.